trem da vida. Nossa vida é como uma viagem de trem cheia de embarques e desembarques, de pequenos acidentes pelo caminho, de surpresas agradáveis com alguns embarques e de tristezas com alguns desembarques. É que quando nascemos, ao embarcarmos neste trem, encontramos duas pessoas que acreditamos farão conosco a nossa viagem até o fim. É os nossos pais, não é verdade? Mas infelizmente, em alguma estação, eles desembarcam. Eles deixam-nos órfãos de seus carinhos, proteção, amor, afeto. Muitas pessoas tomam esse trem a passeio. Outros fazem a viagem experimentando somente tristezas. E no trem há também pessoas que passam de vagão em vagão, prontas para ajudar a quem precisa. Muitos descem no trajeto e deixam saudades eternas. Outros tantos viajam no trem de tal forma que, quando desocupam os seus assentos, ninguém nem sequer percebe. Mas o curioso é considerar que alguns passageiros que nos são tão caros acomodam-se em vagões diferentes do nosso. Isso nos obriga a fazer esta viagem separado deles. Mas é claro que isso não nos impede de, com grande dificuldade, atravessarmos o nosso vagão e chegarmos até o deles. O difícil é aceitarmos que não podemos nos assentar ao seu lado, pois outra pessoa estará ocupando esse lugar. Mas esta viagem é assim mesmo, cheia de atropelos, sonhos, fantasias, esperas, embarques e desembarques. Sabemos que esse trem jamais volta. Então, que façamos essa viagem da melhor maneira possível, tentando manter um bom relacionamento com todos os passageiros, procurando em cada um deles o que tem de melhor e lembrando-se que, em algum momento do trajeto, eles poderão fraquejar e, provavelmente, precisaremos entender isso. Nós mesmos fraquejamos algumas vezes. E, certamente, alguém irá nos entender. O grande mistério, afinal, é que não sabemos em qual estação nós desceremos. Eu fico pensando, quando eu descer deste trem, sentirei saudades? Sim, pois deixarei amigos, amigas, família, todos viajando nele sozinho. E isso será muito triste. Separar-me de alguns amigos que nele fiz, do amor da minha vida, será muito, muito dolorido. Mas então, é importante que nos agarramos à esperança de que, em algum momento, estarei na estação principal e terei a emoção de vê-los chegarem com sua bagagem que não tinha
quando desembarcar. E o que me deixará mais feliz ainda é saber que, de alguma forma, posso ter colaborado para que ele tenha crescido, se tornado valioso ou valiosa neste mundo. Agora, neste exato momento, o trem está diminuindo sua velocidade para que alguém embarque ou desembarque dele. A minha expectativa aumenta à medida que o trem vai diminuindo sua velocidade. Quem entrará? Quem sairá dele neste momento? É muito importante que você pense no desembarque do trem, não só como representação da morte, mas também como término de uma história, de algo que duas ou mais pessoas construíram e que, por algum motivo íntimo, deixaram desmoronar. É importante perceber com a felicidade que certas pessoas, como nós, têm a capacidade de reconstruir para recomeçar. Isso é sinal de garra e também de luto. É saber viver. É tirar o melhor de todos os passageiros. Hoje eu agradeço muito a Deus por você fazer parte da minha viagem. E por mais que os nossos assentos não estejam lado a lado, com certeza o nosso vagão é o mesmo.